A gente fala sobre a cantora Celine Dion, que devido a problema neurológico está cancelando a turnê dela. A gente deseja, claro, melhoras para essa grande musa, diva da música mundial, a Celine Dion, que tem tido problemas de saúde já há algum tempo, há mais de um ano vem cancelando aí as suas apresentações, e devido a esse problema neurológico muito raro, ela inclusive tem dificuldades para poder cantar. É a síndrome da pessoa rígida, um ataque ao sistema neurológico que faz com que a pessoa tenha uma rigidez progressiva a nível muscular, que afeta também as cordas vocais, principalmente os quadris, extremidades e até espasmos no paciente. Bom, o problema tem impedido ela de cantar, ela está, claro, se desculpando uma vez mais, porque ela queria fazer a parte da turnê Courage World Tour na Europa, que começaria na República Tcheca em fevereiro e vai ficar para uma próxima. A gente deseja melhoras para a cantora canadense, esse ícone Celine Dion.